água viva sai do manancial, que é Cristo Redentor. Ela traz do céu vida eterna, que converte o pecado. Desta água quem quiser beber, só a Cristo deve recorrer. Outra água nos fará perecer, mas a de Jesus nos faz viver. Água viva da fonte de amor, só Jesus nos pode dar. Dele vem perdão para o pecado que deseja se salvar. Nesta água quem quiser beber, só a Cristo deve recorrer. Outra água nos fará perecer, mas a de Jesus nos faz viver. Água viva do trono celestial, refrigero a todos traz. Outra água dá, mas nenhuma igual a do príncipe da paz. Esta água quem quiser beber, só a Cristo deve recorrer. Água nos fará perecer, mas a de Jesus nos faz viver. Desta água quem quiser beber, só a Cristo deve correr. Outra água nos fará perecer, mas a de Jesus nos faz viver. Agora nós começamos mais um programa Foco, né? Boa noite para você que está se ligando agora no nosso programa, você que está assistindo pelo YouTube, você que está assistindo pelo Facebook, pela anteninha. É, nós estamos aqui apresentando essa programação para você a partir de agora. E eu quero dizer uma coisa para você, gente, mas tá frio, né? E a previsão não é muito das boas, estão falando que vai esfriar mais ainda. Mas se você que já está preparado, que tem sua coberta, que já está, esconde do frio, gente, tá bom? Gente, nós temos muita atração no nosso programa. Daqui a pouquinho vou ter mais uma atração musical. Daqui a pouco nós vamos ter também a Palavra de Deus. Quero estar orando para a tua vida daqui a pouquinho. Até inclusive você que quiser um copo com água, coloque em cima da sua televisão. Eu vou estar orando pela sua vida, tá bom? É isso aí, minha gente. Nós estamos aqui no morro, aqui na cidade de... Como é que chama, Deus? Na cidade de Bom Sucesso. Olha, gente, vamos dar uma olhada aqui para vocês verem que é demais esse lugar aqui. Dá uma olhada para vocês verem. Olha só a altura que é esse morro que existe aqui, ó, para cima de mim, quer ver? Tá em cima de mim aqui, olha só que você vê a altura disso aqui, gente. A altura dessa montanha aqui é muito bonito, viu? Olha aí. Olá, meus amigos. Sou Rodrigo Fadel. Quero mandar um abraço aqui pro pessoal de Bom Sucesso. Estamos aqui na cidade de Bom Sucesso hoje, na zona rural. E mandar uns abraços especialmente aí para os meus amigos lá de Taré, povo querido lá que sempre está confiando no meu trabalho, me acompanhando. Fico muito feliz e muito obrigado a todos. Boa tarde, meus amigos. Aqui quem fala com vocês é o Adriano Fadel, do grupo Os Amigos Patriotas de Ivaiti. Quero mandar um abraço para todo o povo de Bom Sucesso e para todo o povo de Tararé.
faço minha as palavras do meu amigo Rodrigo Fadel. Nesse momento eu quero ler o versículo na palavra de Deus, no livro de João, no capítulo 14 e no versículo 7. Deixa eu ver aqui. 14 e no versículo 7. Ou 6, melhor no 6. Diz assim: disse-lhe Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Irmãos, muitas pessoas procuram vários caminhos. Hoje, existem vários caminhos que as pessoas percorrem. E todas as pessoas que percorrem um caminho, elas querem o quê? Elas querem a salvação. Elas querem a bênção na sua vida. Elas querem muita coisa na sua vida. Mas eu quero dizer que o único caminho que pode te levar para o céu é Jesus Cristo. E ele está dizendo aqui na palavra: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então quer dizer que se você tomar outro caminho fora Jesus, você está errado. Se ele é a verdade, se ele é a verdade, fora Jesus, o resto aí que você está vendo por aí, tudo é mentira. E se ele é a vida, se você estiver perto de Jesus, você está perto da vida. Mas se você se afasta de Jesus, você está chegando perto da morte. É muito simples. De um lado, Jesus. Do outro lado, a morte. Se você chega perto de Jesus, você chega perto da vida. Se você afasta de Jesus, você chega perto da morte. Então, não adianta, não existe outro caminho. Praticamente, Jesus estava dizendo: olha, ou você vem comigo, ou então você vai estar perdido, porque não tem outro caminho, porque eu sou o caminho, ele estava dizendo. Eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Quantas pessoas estão procurando a vida em outros caminhos, sem ser Jesus? E ela vai encontrar? Não, não vai conseguir encontrar. Quantas pessoas estão procurando a vida num remédio? Está procurando a vida num doutor? A esperança dele: ah, não, porque lá tem um grande doutor que vai cuidar de mim. Sim, Deus deixou os médicos. Mas, primeiramente, você tem que confiar em Deus, para depois você confiar nos médicos. Então, Jesus, ele foi bem claro: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Você quer a verdade? A verdade está com Jesus. Você quer a vida? A vida está com Jesus. Você quer um caminho de alegria, um caminho de sucesso, um caminho para você seguir? Esse caminho é Jesus Cristo. Amém? Somente essa minha palavra nessa noite, eu quero ser curto, eu já vou estar orando com você. Amém? Nesse momento, eu quero fazer a oração da fé. Você que está doente, coloca o seu copo com água aí e nós vamos estar orando. Senhor amado Deus, em nome de Jesus, nós apresentamos essas pessoas que oram comigo. Venha abençoar, Pai, venha curar, venha libertar, Pai, e venha ser com eles, Pai, através, Pai, desta oração, em nome do Senhor Jesus, Pai. Nós determinamos a cura, a libertação nesse copo com água, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém, Jesus. Irmãos, então, assim nós chegamos ao final de mais um programa Foco, prometendo voltar na próxima edição, se Deus quiser.
E aqui está aparecendo o número de contato aqui da TV Nova, o número de contato da produção do nosso programa. Então, tchau, até o próximo programa, se Deus quiser.